Fala galera, começando um vídeo aqui pro canal. Dessa vez a galera vai ser de Critical Ops. Então só vamos, mano. Procurar uns caras aqui, né, doido? Para que a gente não morra fácil. Ah, mano. Meu Deus, não consegui matar nenhum, velho. Você é louco. Caralho, já sou ruim pra porra. Eu comecei a jogar ontem, né, mano? O que eu faço aqui? Mas é terrorista, rapaziada. Nossa, headshot, velho. Morreu? Tirou. É do meu time, né? Beleza, amarelo do meu time, vermelho não. Vamos de AK-47, rapaziada. Esse cara tá de 12. Cadê os caras, filho? Ah, não acredito que você vai de pistola. Filho da puta. Nossa, mano. Caralho, vamos ver o que tem aqui. Pistola. Pera aí, AK-47, pistola é facinho. Não tem nenhuma granada, né? Beleza. Os caras são brasileiros, né? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Que vem. Ah, mano. Se os caras escutassem, pelo menos. Eu já sei que tem um caminho que ele me matou aqui. Cheguei você, viado. Mata não. Eita porra. Pô, mano, eu esqueci de tirar aqui no meio, velho. Tá. Pô, mano, vi um tiro de 12 minutos. Tiro foi. Tirar só nesse aqui, ó. Cara, não sei mais que pegar a arma dele. Cara, pistola isso. Devolve. Tiro. Morreu. Eita, o jeito que o cara morreu. Que foi isso? Morreu. Cara, eu já me escondi aqui do lado já. Mata eu também. Eu já tô com uma coisa pra você. Não sei se eu consigo mostrar. Nossa, ele matou nós dois, velho. Ó, um saiu. Cara, você quase morreu, velho. Acho que eu vou tocar, vou pegar a pistola porque a metralhadora fica, quando atira ela sobe. Que isso? Sonho secreto, é? Vitória, moleque. Olha, primeiro, velho. Você é doido? Vamos lá, primeirão. Jogar de novo. Tá bom. Leão saiu. Não era do meu time, então não sei. Só eu aqui. Caralho. Mano. Não tinha visto. Meu Deus.
cara de revólver. Tá, vamos lá. Mano, eu tô gravando isso 10h37 da manhã. Cadê os caras, mano? Mano, rapaziada, se vocês querem falar comigo, mano, instala o Discord. Acabou a bala, viado. Acabou a bala. Como eu tava falando, se vocês querem falar comigo, me adiciona no Face. E o mais que eu tô usando é o Discord, mano. Eu tô conversando com os caras lá. Se vocês quiserem conversar comigo, vocês instalam o Discord e entra no grupo lá. O nome do grupo é Só Games. Você vai tirar uma cara do nosso time. Olha. Nunca mais, cara. Caralho. Hoje me ouvi. Que tiro foi esse? O cara pegou por trás, né? Então beleza. Vou pegar por trás então. Certo disso. Tiro na cabeça, né? Headshot. Nossa, mano, que merda eu tava esperando ali. Dá dedo. Eu queria matar. Pronto, agora morreu. Ai, tá. O que foi isso? Pistola, mano. Pegou um revólver, viado. Agora eu gosto de revólver. Já tô bosta nenhuma. Mal nasci os caras já pá. Beleza, então vai ser assim, vamos ser assim. Não cheguei correndo não, que eu vou te meter tiro, palhaço. Nossa, que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Ai, caralho, mano, mas foi engraçado, velho. Pô, peguei, nossa, revólver 1. Tem o Walking Dead aqui agora. Revólver daquele policial lá. Tá ligado, então. Que tu foi esse? Você roubou minha kill. Quero que tu vá pra puta que pariu. Ah, mano, os caras chegam por trás, velho. Foi mal. Criticar o pirata. Tem uma passagem secreta aqui, né? Que tiro foi esse? Ah, mano, eu tava recarregando o revólver, velho. Cala a boca. Os caras estão indo sozinhos, mano. Vocês estão vivos? Os caras.
Caralho, que susto. Valeu. Quase morri. Se fosse eu tava morto. Vou pegar minha marreta. Correr, o bicho pega, se ficar o bicho come. Morreu, já era. O maluco tá de revólver ali. O Brest que ele tava, tá? Ai. Ai, ai. Mano, os caras tão bravos. Kommer som flötte det skadas ni. Eran reform geter spets to hi. Hon är pressverklig. Abonnerar så att det vet hon Tá vindo tiro, ai. Pega meu revólver. Ah, mano, como que o cara não morre, velho? Também ficou com a capa do Batman. Morreu. Aê, nós é terrorista, filho. Tá moscando. Agora fico em terceiro. Então, galera, espero que vocês gostaram desse vídeo. Se tiver gostado, deixa o seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo numa série. E valeu, falou e fui!